Tomás Serrano, eu moro em Laranjeiras, tenho 16 anos e eu sou careca. Já olhou para alguém e pensou o que passa na cabeça dela? E aí, carecas e cabeludos, tudo certo? Bom, hoje eu vou gravar aqui e vou abrindo de novo a caixa postal. Sem dúvida. Eu sou careca. Eu sou careca, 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 careca. Eu sou careca, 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 careca. Eu sou careca, eu sou careca, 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 careca. Careca, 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 careca. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some. Olá, meu nome é Tomás Serrano, eu moro em Laranjeiras, tenho 16 anos e eu sou careca. What the fuck? E eu sou careca. Já olhou pra alguém e pensou o que passa na cabeça dela? Você é careca! Você sabe que eu não gosto de homem careca! Eu falei pra você que eu não gostava de homem careca! Por que que você fez isso comigo 6 meses? E como que eu nunca acreditei Cláudia, em você? Como que eu nunca... Eu acho... Careca, careca, careca...